Evangelho do dia, com o Padre Aguinaldo, da Paróquia São Paulo Apóstolo. Ai de mim, se não anunciar o Evangelho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, no sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia, chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: "Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da salvação. O anjo então disse-lhe: "Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono do seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó e o seu reino não terá fim." Maria perguntou ao anjo: "Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum?" O anjo respondeu: "O Espírito virá sobre ti e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível." Maria então disse: "Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra do Santo Evangelho perdoe os nossos pecados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados, que maravilha esse Evangelho que nos apresenta a Nossa Senhora, né? A solenidade da Imaculada Conceição. Maria que foi preservada do pecado por Deus. Não foi ela própria que se libertou do pecado. Deus assim quis. Isso é tremendo, né? É tremendo, até uma música que a gente está cantando na novena Cura das Emoções: "Preparada ela foi por Deus." Olha que lindo. "Escolhida ela foi por Deus. Imaculada ela foi por Deus." Olha que maravilha isso. Então Deus cuidou de Maria, Deus escolheu Maria, Deus preparou Maria, Deus, não é, não deixou que o pecado, não é, pudesse ficar em Maria, entrar em Maria. Por quê? Porque ela vai ser a mãe do Salvador. Então ela não poderia passar o pecado original para Jesus. Então ela foi preparada. Tremendo, gente, maravilha. Por quê? Porque Deus assim quis. Deus assim quis, não é? E mesmo Deus preparando ela, Deus ainda foi perguntar para ela se estava tudo bem, estava tudo tranquilo. E ela disse o quê? "Eis-me aqui, que seja feita a vontade de Deus. Eis aqui a serva", tá vendo? Ela se declara: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra", a palavra de Deus, a vontade de Deus. E aí você tem coragem de falar isso? Deus que seja feita, coragem de falar nós até temos, né? Tanto é verdade, quando a gente reza, a gente fala: "Ai meu Deus, eu quero isso, eu quero aquilo, que seja feita a tua vontade, viu Deus?" Mas aí quando nem a vontade de Deus, a gente muda de religião, a gente briga com Deus, a gente xinga Deus, a gente não entende, não é? Tem gente que coloca a culpa deste vírus em Deus. Essa que é a grande verdade. Não é porque meu filho morreu, porque meu pai morreu, porque minha mãe morreu, porque isso aconteceu comigo, eu que rezo, eu que vou no culto, eu que vou na missa, por que que eu tô passando por isso? Não é? Então falar que a gente quer a vontade de Deus da boca para fora é muito fácil. Eu quero ver você fazer que nem Maria, viver
em tudo a vontade de Deus. Então que Nossa Senhora te ensine a você e a mim viver, a querer de verdade, não só da boca para fora, a vontade de Deus. Que a vontade de Deus se faça na minha vida e que a vontade de Deus se faça na sua vida, mesmo que doa, mas que prevaleça sempre a vontade de Deus na minha e na tua vida, como sempre prevaleceu na vida de Maria. Amém.